Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Sertão Mamoeiro. Hoje nós vamos palestrar. Hoje nós vamos conversar e bater papo. Afinal de contas, é final de semana. Queremos dizer para todos os inscritos do canal Mamoeiro que hoje nós recebemos visita aqui no sítio. Dona Santinha chegou seu Pedro Jacó, chegou também Cristiano, o sobrinho de Dona Santinha, a esposa dele. Vieram nos visitar aqui no sítio Mamoeiro. E a partir de agora é só palestra boa e alegria aqui no canal. Tudo bem, Dona Santinha? Tudo bem, Cristiano? Tudo bem, pessoal? Sejam todos bem-vindos, vocês todos aqui, viu? E agora, seu Pedro Jacó também já está por aqui, o Lola, meu irmão. Aqui. Todo mundo feliz com a chegada de Dona Santinha. É um prazer imenso. Vamos já falar com o seu Pedro. Ele está aqui, é só assuntando. E agora é com vocês. Dona Santinha, Antônio, fale da alegria, da felicidade de estar aqui. Estou alegre, feliz, porque estou aqui neste sábado. Antes não vinha porque eu estava tristinha, sabe? Mas agora, graças a Deus, tudo passou. Então, eu vim divulgar, vim conversar com vocês, vim participar com vocês, que estou aqui no Mamoeiro, para a gente brincar, conversar, lembrar de 15 dias atrás que eu não apareço por aqui, parece um ano. Estou feliz, Antônio. Trouxe meu sobrinho, Cristiano, que é filho de Tadeu. Exatamente. Não sabe? A esposa dele. Fábia. Que maravilha. Bom dia, pessoal, muito bom dia. Mas é um prazer. Antes de mais nada, satisfação imensa estar aqui com vocês, nesse canal que tem muitos seguidores, muito adorado pelo pessoal da região. E representando o Tadeu, né, que agradece, manda para vocês um beijo para cada um, um abraço para cada um de vocês. Muito obrigado. Porque ficou sabendo que cada um de vocês aqui fez as orações por ele, né, conduziu. A partir de cada um com sua fé, a recuperação de Tadeu, que ainda está acontecendo. Tadeu vai voltar logo para estar aqui no canal com vocês. Graças a Deus. Tão bom saber notícia do nosso amigo Tadeu. Isso. E o filho dele veio representá-lo aqui com a gente. Exatamente. Trazendo tia Santinha, né? Motorista Tadeu não pôde vir, veio o outro e o filho. Que coisa boa, que maravilha. Então, gente, aqui é um lugar simples e popular, mas para nós é uma alegria receber vocês. A alegria toda nossa. Nós vamos conversar bastante daqui a alguns minutos. Tenho algumas perguntas para fazer para você, Cristiano. Claro. Tá bom? A Fábia, seja bem-vinda também. Obrigada, aqui obrigada. Ao nosso sítio. Muito obrigada. Uma satisfação enorme estar aqui, né? Tia Santinha, tanto que fala, tanto adora esse lugar. É uma satisfação a gente estar aqui hoje. Obrigada. Seja bem-vinda. Pois é, seu Pedro Jacó, o homem que nunca foi numa delegacia, também está com a gente aqui. Estou aqui, encostado a Santinha, gente boa. Eu falo em Santinha aqui nesse negócio aí e ela diz que eu não falo, né? Fala todo dia, né, Pedro? Falo todo dia, hein? Negócio é esse. Diga o que é que você tem guardado de tia Santinha, tá guardado? Todo dia você olha, é o quê? O que é que você tem guardado de tia Santinha? Retrato. Muito bem, Pedro Jacó. Também, Pedro Jacó, eu gosto de você. Eu também gosto de você, Pedro Jacó. A pessoa não que não gosta de um velho limpo. Justamente. Quando eu numa delegacia, é limpo. Pois é. E eu também, uma velha limpa. E hoje nós vamos dar só uma parte deles. Vamos. Se for Luiz Gonzaga, agora. Olha, se não for, eu passei esses dias tristes, aí eu não vinha transmitir tristeza para vocês. Claro. Então hoje, graças a Deus, eu estou feliz. Aí vim para o Mamoeiro, para a gente conversar, brincar, dialogar. É verdade. Não é não? E dançar, né, Pedro Jacó? Vamos dançar uma parte aí. Eu quero tocar de Luiz Gonzaga. É, qual muito é? Bem, muito bem. É qual? Hã? A música. Foi música do Luiz Gonzaga, boa shot. É shot. Pô, seu piso, que pede direitos autorais, mas nós fazemos alguma coisa. Agora, Pedro Jacó, hoje tem uma do canal, é Cleide. Ela passou mais de 10 músicas de Zezo, que ela sabe que eu gosto muito das músicas de Zezo. Aí passei o dia ontem curtindo as músicas de Zezo, sozinha e meu cachorro. Meu filho viaja, né? É. E eu
fico só a recordar de vocês. E pensando nele, né? E justamente. É. Depois eu vou trazer outra pessoa aqui para o senhor conhecer, viu, seu Pedro? Quem é? É Fátima Inácio, que também é seguidora do canal. Pois é. Martinelli Inácio, casada com o senhor Abidiel, professor Abidiel. A gente vai trazer eles aqui depois, viu? Verdade. O senhor vai gostar muito, dona Fátima Inácio, gente caríssima do coração. A minha mãe. É a minha mãe. É, pois é, a minha sogra. Eu vou trazer para o seu Pedro conhecer ela aqui. Olha, a coisa muito melhor bem. Do mundo desse canal... É que tem dia que Dona Santinha tá triste mesmo. Não vou mentir. Aí liga uma pessoa, Dona Santinha, como está? Eu sou do canal Mamoeira, eu pedi seu número Antônio. Pode dar, Antônio, meu número a quem quiser, porque é muito gostoso eu me comunicar com a turma do mundo inteiro, das pessoas que me gostam de mim e eu gosto deles. Mas a senhora estava triste por quê esses dias? Por que era? Sabe por quê, meu filho? Porque essa data assim da Semana Santa, você sabe, eu recordo muito do seu tio, que é o meu Barbosa, né? Isso. Então, meu filho viajou e eu não queria ir para canto nenhum. Vários convites, que a Liga foi para Petrolina. Aí eu não vou curtir em casa sozinha mesmo. E Rita? Tá. Mas é bom. E agora nós vamos visitar quem? Tia Mariquinha e tio José. É, o aniversário antes da semana, né? É. Tia Mariquinha, nesse momento, a Luana está fazendo curativo, né? Uhum. Nas pernas dela, mas vamos para lá. Vamos. Vamos com cuidado, com atenção, conversando, batendo papo. Então, amigo Cristiano, esse banco é centenário, viu? E é? É, era da casa do meu bisavô. É tanto que as pernas dele já se acabou, né? Já fizeram de cimento. Mas o meu bisavô era um fazendeiro aqui do sítio Mamoeiro. É. E após ele falecer, trouxeram aqui para a casa do meu avô. Meu avô também já é falecido, viu? Aí você fez só a base. Fizeram a base de cimento aí. E aqui é o Banco Centenário, onde a gente senta para fazer as palestras do canal Mamoeiro. Ah, sempre nas tardezinhas, né? Que é a hora que tá a sombra, tá aqui. Dona Santinha já sentou? Não tá quente, não? Tá não, Antônio. Tá não, tá, está ótimo. Olha, Antônio, quando eu tô aqui no Mamoeiro, não tem nada ruim. Tudo é bom. Meu coração, minha alma está feliz. É. Meu todo, ó. Eu não, olha, se eu estiver triste, eu não venho pra aqui, que eu não quero transmitir tristeza, sabe? Agora, hoje eu estou feliz e vim pra aqui, pra Mamoeiro, pra nós fazermos muito vídeo por aí afora, nessas roças. E hoje eu estou feliz. Chega, meu sobrinho, senta aqui. Já terminou? Senta aí, seu Pedro. Senta perto de Santinha. Senta, meu querido. Que eu vou sentar aqui perto da minha querida. Senta. Aqui é gente boa. Você também, Pedro Jacó. Pessoa, eu falo no canal aí, toda vez que eu falo nela e parece que não sai, né? Sai, sai. Será que Antônio corta você falando? Não, corta, ele não tá doido. Não é possível, não, né? Santinha, você já tá olhando. Fala aí. Pessoal, eu tô achando que tá quente o banco. Não, tá não. Tá excelente. Bom. É, já pode entrar? Daqui a pouco ela fala. Daqui a pouco. Enquanto Luana vai cuidando lá do tio Mariquinha, nós vamos puxar alguns assuntos aqui. Ô Cristiano, eu queria que você falasse um pouco sobre Serra Talhada, a sua cidade, a sua terra querida, sobre a cultura, sobre as histórias de Serra Talhada. Pois é, pessoal, Serra Talhada, né, cidade a qual nasci, me criei, moro até hoje. Não sei se passarei a minha vida toda, mas espero que sim, porque é uma cidade que tem muita história para contar, né? É uma cidade que tem uma vocação para a economia, para o desenvolvimento econômico, né? Como fazenda de criação de gado, como fazenda de cultivo do algodão. Né? É um espaço em que o algodão também tem destaque em sua história. E todos conhecem a relação que aquele espaço guarda com o cangaço. Né? É a terra daquele que é tratado até hoje como o rei desse fenômeno social chamado cangaço. E é isso, pertenço às duas das principais famílias de toda a região, né? Pereiras e Carvalhos, que durante muito tempo, por esse espaço aqui, sempre quando vou à zona rural, seja onde for, Verdejante, Salgueiro, Serra Talhada, sempre me vem o pensamento de como que esses espaços aqui eram ocupados através das relações entre as famílias, das relações inclusive de conflito, né? Tão comum. Sim. Aqui entre a gente do sertão. Muito bem. Eu tenho a alegria e a felicidade também de conhecer uma boa parte da área rural de Serra Talhada. Eu andei em quase todos os sítios, né? Na época que eu trabalhava como vendedor. Isso. E quanto mais você anda no município de Serra Talhada,
mais feliz você fica, porque vai só descobrindo coisas boas, né? Isso. Então, tem também a história de Virgulino Ferreira, né? O rei do cangaço. E tem a história da família Pereira, né? A qual você é desta família, família Pereira. Exatamente. Família Pereira do Pajeú, né? Isso. Mas, como foi a chegada da família Pereira na região do Pajeú? De onde vieram a família Pereira? Ambas as famílias, na verdade, tanto Pereira quanto Carvalho, são famílias que vêm da metrópole, né? Portugal, durante o período da colonização brasileira. E no Nordeste, na verdade, foi todo ocupado por Pereiras, Carvalhos e outras famílias, né, que se destacam nessa história desses espaços aí. Para Serra Talhada, elas são ali do lado por volta do século XVIII, família Pereira acessando o sertão ali do Pajeú pelo Ceará e a família Carvalho a partir da Bahia, né? Vão se estabelecer ali naquele espaço de floresta, na panela d'água, e a partir daí subindo um pouquinho mais ao norte, acompanhando o rio Pajeú, até que se encontra em Serra Talhada, lá por volta do século XVIII. E aí essas duas famílias são as grandes formadoras ali daqueles espaços de próprio Salgueiro, Mirandiba, Floresta, Serra Talhada, em relação também com outras famílias, como os Magalhães, também daquela região. E é bem por aí, século XVIII é que remonta a origem dessas famílias aqui nesse espaço, ali no Pajeú, em Serra Talhada. Então, Cristiano, o que eu pergunto sempre para minhas pessoas mais antigas, né? Que eu sou louco para saber como foi que o meu bisavô chegou aqui, que Domingo Mingó, mas o nome dele era Domingo dos Santos, né? Assinatura dos Santos, até hoje eu levo essa assinatura no meu nome, minha família toda, nossa família toda aqui, né? E algumas pessoas já citaram esse tal de panela d'água, viu? Que eu não Isso. conheço, não sei onde Isso. é. E que acham que ele também, a geração dele veio de lá, dessa panela d'água. Perfeitamente. É um grupo um tronco da família Carvalho ali, que são conhecidos como os Carvalhos da Panela d'Água. Até hoje, naquela região de floresta, tem muitos deles ainda que se identificam dessa forma. Isso é coisa que eles mesmos reproduzem em seu discurso. Dessa forma, a panela d'água é uma fazenda. Isso. Lá no município de Floresta, fica bem pertinho ali já da divisa com a Bahia, né? Entre Pernambuco e Bahia. Então, aqui na Maia da Areia, nessa região de Grossa, já me falaram bastante sobre a panela d'água. Alguns antigos, né? Falando sobre a nossa gente. Então, eu vou até me aprofundar um pouco mais nesses estudos. Agora, dos Santos pode ser uma assinatura inventada. Uma vez, um historiador de Salgueiro me disse, um senhor já de idade, seu Luizão, ele disse que meu bisavô era Carvalho também. Mas não tem essa assinatura no nome de nós e nem dele, né? Não tinha. Tem algum mistério. Costuma se confundir muito, na medida que você vai estudando, a sobrenome com família. Nem sempre pertencer à família significa ter o sobrenome, né? É verdade. É um conjunto de outras relações que estabelecem o que a gente chama de família. Nesse espaço do sertão. Vamos entrar que o sol está muito quente. Está maltratando. Vamos entrar. Peço até desculpa de estar judiando vocês, né, no salqueto, mas. Está terminando já, mas vocês podem entrar. Pode cumprimentar que eu não vou mostrar a. Bom dia, tia Maria, meus amigos. Tudo de bom. Feliz Páscoa para a senhora. Pizé também. Feliz aniversário, Pizé. Muita paz e muito amor. Obrigado, meu filho. Feliz aniversário. Não, pode ficar sentado. Pode ficar sentado. Pode ficar sentado. Com muita paz e muito amor. E muita felicidade. Que bom, Tizé, estar hoje aqui com vocês. Muita alegria mesmo. Cheguei agora. Vem, Cristiano, Vicente e José. Deu uma carrada de. Cristiano, bem com tudo bom, como é que o senhor vai? Não, fique sentado, por favor, fique sentadinho aí. Vem. Fabinha, venha conhecer o tio José. Fala aí com o tio José. Essa aqui é a minha esposa, viu? Somos de Serra Talhada. Estamos visitando hoje. Fique sentado. Pode sentar. Ele é o aniversariante da semana. Fez o aniversário agora dia 14 de abril. Ah, quantos anos de idade?
87. 87. E essa data se repita por muitos anos, meu tio. Você merece. Obrigada, minha filha. É assim que ela se desastrou. Ainda vai viajar. Dois em dois dias, temos que ir de roça e trazer capim para as ovelhas. E é? É, trabalhado mesmo. É, ele vai para a roça todo dia de manhã. Né? É. E à tarde nós damos pulinho assim, né, Pizé? Ah, pulo. Pulamos. Pulo. Pois é. Chegou um filho dele de São Paulo. Ai, o eu dois. Vou mandar chamar. Eu vou mandar de grado. Por isso ó, que eu quero. Eu sempre gosto aqui no Mamoeiro, né? Porque as idosas ficam felizes quando chegam no Mamoeiro. Ó, aquele espulinho, aquela felicidade. A alma feliz, limpa a alma. Né? Quando chegar aqui, ó, o coração. Ah, eu pulo daqui pra mim, pra todo canto eu pulo. Pulamos, Tizé. Pulamos. Na caneta eu sou bom, porque estudei ali. Fui, né? Ei, agora diga pra ele ouvir aquele mulher, aqueles versinhos de mulher. Aqueles versinhos. Adoro aqueles versinhos. Diga. Falou, obrigado. Não sabia, né? Se era agora, tio Zé, de vez em quando canta um versinho de vaquejada. Era de vaquejada. Mulher nova, aquele de mulher nova. Eu me lembro ali, gente. Já terminando aqui. Senta, dona Santinha. É porque eu levo pra aqui. Olhando pra Fizé, vamos. Canta aí, Fizé. Essa cadeira. Ah, tá certo, deu bom. Então, gente, é isso aí. É com alegria, com felicidade que a gente hoje estamos aqui fazendo esse vídeo aqui pro canal Sertão Mamoeiro. Queremos abraçar todos que assistem a nossa programação. Hoje tem aqui os nossos amigos, as pessoas que sempre participam, também temos visita, né, seu Pedro? É verdade. Seu Pedro Jacó, a gente vê que ele hoje está com um semblante diferente, está mais feliz. Senta aqui pertinho de Dona Santinha, seu Pedro. Perto de mim, senhor. Eu me sinto com alegria grande porque estou perto de Santinha. E eu de tudo. Nós ainda vamos dar só a parte. Vamos. O que eu faço aqui? Eu fui Santinha fazer, ó. Seu presente, Santinha deu. Santinha aqui, ó. Viu? Te apresento. Viu? É isso. É. Pode pegar. É que o senhor dá por menina. Quem tinha que entregar era a dona Santinha, não era? As pessoas. Dona Santinha. Ele está dormindo. Isso. Para o ano, com fé em Deus, quiser, dona Santinha vem fazer teu aniversário. Porque este ano eu queria vir. Mas eu não ia chegar aqui triste, porque eu estava triste pela doença do Tadeu. Mas para o ano vem eu e Tadeu. Curti seu aniversário, Tadeu. Tadeu disse que vem no mês que vem, no mês de maio ele está aqui. Olha, por incrível que pareça, quem pensar que não, problema. É a menina, essa mas, menina. Quantos. E parece com ele. Quanto convite para hoje, eu estar não sei aonde, em tal lugar, em tal lugar. Rejeito todos. Meu coração só obrigada, fica feliz. Obrigada, só gosto menina. Daqui do Mamoeiro de vocês. Para mim são dois. Valeu! Verdade. Obrigada aí. Eu só transmito obrigado, aquilo que eu sinto, não sabe? Quando eu estou triste, eu estou triste. Quando eu não estou. Né, Tizé? Hoje nós vamos revisar. Por isso que o seu Pedro está sorrindo assim, não parou mais. Seu Pedro, nós vamos dançar ainda. Vamos em junho, Antônio vai fazer um forró para nós. Agora eu só gosto de chorar. De chorar. E eu também. De chorar. Mas eu danço. Me diga uma coisa, eu danço bem. Ah, demais. Dá pro Cardo, não dá? Santinha, minha enfermeira aqui. Muito bem. Eu também. As modas antigas. Bom, né? É bom demais. Olha, ontem eu cheguei, eu estava fazendo minhas unhas. Aí chegou um senhor assim, eu disse, a senhora é filha do senhor Antônio Norberto, sou. Eu admirava muito seu esposo, eu trabalhava na região dele. Luiz, filho de Josué, lá do assentamento de Virgulino. Por sinal, ele convidou Antônio Rufino para a gente ir lá na casa dele, porque tem uma pedra que Virgulino Ferreira ficava lá. Eu fico tão feliz, não sabe? Tem que ser bom, minha gente. Tem que ser bom para deixar o nome. Não é em riqueza, não. Não é em bens materiais, não. É em ser humano. Esse sobrinho meu sabe, não sabe? Ele sabe que eu gosto de todos os meus sobrinhos. Todos gostam de mim.
Não peço nada a eles para eles não fazerem. Isso eu me sinto feliz, é verdade, né? Porque é eles, assim, se eu fiz algo, eu não sei. Mas sei que quando eu preciso, eles estão ao meu lado. O que é que eu quero mais da vida? Boa saúde, graças a Deus, uma santinha tem. Obrigado, Senhor. Tem uma família maravilhosa. E tem os amigos, né não? E agora vamos interagir com os inscritos do canal, né? Nós estamos conversando, estamos palestrando. É um programa simples e popular. Nós vamos para diversos assuntos. É, seu Pedro Jacó, queria que o senhor também falasse um pouco sobre a sua vida, como tudo começou, o que é que o senhor fazia na sua vida, né? Contar um pouco da sua história aí para o nosso amigo Cristiano, para a dona Santinha. Olha, tem Mariquinha, já terminou de fazer o curativo. Tem Mariquinha? Já. Tem uma coisa que está faltando. Eu tomar benção, senhora. Benção a ti, Mariquinha. Deus dê saúde, tudo no felicidade, uma boa paz. Amém, graças a Deus. Todos que estão aqui no aniversário. Hoje é que é o aniversário dele, porque o Santinha chegou. Trouxe um presente dele. Valeu, Santinha, Deus lhe pague. Que alegria, que felicidade, né? Que casal lindo, olha que maravilha. Estava aqui no aniversário do Zé, nem vai ver, mas ele é nessa lindeza aqui, essa lindeza aqui. E Pedro Jacó de um lado, que ele fica com inveja porque tem que estar mais nós. E Pedro Jacó aqui com Dona Santinha. E é daqui com Dona Santinha. Que coisa, meu joião pra ela. Obrigado. Gente, cara. E o retrato de Tia Santinha? Tá lá em casa. Não, Loura, eu quero que tu já aqui também, meu filho mais velho, pela vez. Então não vamos lá. Dois, é verdade. Eu quiser lá. Tá certo. Então, o que é que nós faz? Vai chamar os dois pra mim? Ele tá plantando no sol aqui. Não, beijo, depois nós... Mas era pra ele participar agora. Vai dar meio dia. Mais tarde. Muito bem, e quem é que vai cantar uma música pra nós hoje aqui? Canta aí, Zé. A vaquinha já tá aí pra eles. Aquela de beber e de amar são os vícios que tem. Canta uma musiquinha aí pra ela ver, dona Santinha ver. Eu vendo menina nova pintando um belo desenho. Ah, aquela. Tá dando aniversário. Canta uma musiquinha aí, canta. Diz aí, ele vem já, né? Vai, canta. Tá sem espada dormindo, ficou sem branco. Mas canta. Vai. Canta a musiquinha da menina nova. É linda aquela música. Onde você chega, realmente é uma explosão de alegria. Olha, alegria... É justamente, é com você. Porque cara feia não se paga dívida e nem imposto, né? Certo. Então, se graças a Deus, Deus nos deu saúde, que é uma coisa que... Então, o resto a gente vai... Porque no tempo que meu pai era assim, eu era pior. No tempo que meu esposo também. Cantava, sorria, dançava. Porque hoje... Para o ano eu vou prometer de fazer seu aniversário. E o meu também, né? Não, o seu não. Não, o seu não. Bom, o meu em setembro. O meu em setembro, dia 5 de setembro. Hoje a gente tem uma filha, né? É. Legal. E eu? Só alegria. E, ó, tia, a senhora é tão boa. A senhora é maravilhosa. A senhora, eu gosto da senhora. Eu tenho uma tia que era desse jeito. Amável. Gostava de todo mundo. Gosto de todo mundo. Mas eu...
Eu não vou morrer. Assim morrer, até eu fazer o seu interesse usando. Vai morrer? Sim, porque ele vai estar filmando, já filmando. Ah, tá filmando. A senhora vai viver muito ainda. Todo mundo morre um dia. Estou aqui com meus filhos, só com meus filhos. Fica eternamente. Meu bisneto. Tá ali, né? Bota na geladeira, assim. É colocar na geladeira. Isso. Ei, Pepe, é verdade? É. Todo mundo morre um dia, né? Ninguém fica eternamente. Então, você vai pro forró? Hoje? É lá no Verdejado, você não sabe? Você vai todo dança, sábado. Aí, dança aí, Zé Leco. Não tem carro. É, será que o carro aí, eu não sabia isso. Eu sei dançar? Eu não sei não. Eu não sabia isso. Dança, Zé Leco. Dança um pouquinho aí, calma aí. Eu não sei, mas tava preso. Dançando. Olha, começou. Vou embora para Brasília, Mato Grosso, Paraná, São Paulo, Rio de Janeiro, esse é o formato. Nova é o inverno, de frente para a câmera. De frente para a câmera. Eu volto para Daripa. Vira para a câmera. Tancado, Silvia, que você está na televisão. Todo o Brasil está de frente. E o Brasil canta, canta, canta. Canta, casa com moça falada, vai lá em Santa Maria, bota chifre no marido e paga mais um vigia. Quem casa com uma desta tem visita todo dia. Calma, velho. E agora? Verdade. Eu sou José. Eu sou do Zé daquela terra boa, Chico, seu José Del Monte. Vou lá amanhã, viu? Daquela, amanhã. Sou de lá, daquele lugar. Aonde? Do Leandro. Onde que é? Não sei se é. Que Leandro é. Esqueceu? É, Zé Del Monte. Leandro nasceu. Quando você nasceu? Quando tu nasceu? Diz aí que ano foi? O menino não sabe? Diz o ano que tu nasceu. Eu sou do... Por quê? Diga, mulher. Eu sou do dia 14 de abril de 35. 1935, não é verdade? É, sou do dia 14 de abril de 35. É verdade. 14 de abril. Ah, seu aniversário foi nesse mês, dia 14 de abril. Pois é. Coisa boa, né? Ele está aqui. Ah, ele está esperto, né? Sabe tudo. Agradeço a Deus. Ó, rapaz, ali tem uma pergunta para fazer pro senhor, tio Zé. Ele quer perguntar uma coisa. Mas eu posso falar muito mesmo do que ele posso falar. Eu sou daquela terra, sinto o São José de Demônio, eu já falei. Uma pergunta. Eu sou de lá. Eu não era nem nascido aqui. Presta atenção. O pai dele morava lá e a mãe dele. Ah, ele morava naquela outra casa. Aqui é a casa do meu pai. Aqui é a casa do meu pai. Domingo e ali é de João Domingo, o pai dele. Minha mãe era irmã da mãe dele, meu pai irmã do pai dele. Então a senhora casou com o primo. Irmão. Continuamos aqui a nossa pequena palestra, conversando com o povo sertanejo, as pessoas que alegram o nosso dia a dia no canal Sertão Mamoeiro. É uma alegria imensa receber os nossos amigos aqui, né? Tio Zé tá feliz, tia Mariquinha, o Doge também, o meu primo. Resistir esse momento, Doge, para nós é uma grande alegria. Queria que você falasse um pouco sobre esse momento, para nós é uma honra tê-lo aqui também no canal. Esse momento é muito especial, nós estamos aqui com a pessoa mais importante desse mundo, que é meu pai, minha mãe e a dona Santinha, que eu vim diretamente de São Paulo para conhecer, né? Ao vivo e a cores. Não é, dona Santinha? Obrigada. É uma honra mesmo. A gente vai dançar um forró qualquer dia, viu? Vamos. Você dança muito bem. Eu vi você dançando com meu tio Rufino, eu fiquei orgulhoso, fiquei assim, meu Deus do céu, eu quero dançar com essa mulher um dia. A coisa que... Entendeu? Muito bem. Tá certo? Dançamos. E tomamos um vinho, uma cerveja, o que você quiser. Certo. Caipirinha também, de vodka, de cachaça mesmo. E estamos aí, estamos juntos.
Firme e forte. Feliz como sempre, né? Com fé em Deus. Sempre alegre, o sorriso é muito importante. É. Que você bebe mais. Entendeu? Quem bebe triste adoece, morre logo. Deus sabe que eu fico assim, eu tenho um orgulho de você. Quando você chegou ali, nossa, foi uma felicidade imensa. E você errou o caminho, não foi? Você se perdeu, não foi? Foi sair lá do outro lado da. Sim. Ferrovia. Lá perto, ali na linha do trem? Ali na linha do trem? Sabe o que é? É ansiedade, a vontade, o desejo de chegar aqui. Certo. Que erro. É, acaba errando. Tão mas fácil, depois, né? Volta e acerto. Que bom. Que ótimo. É porque ele não sabia estar. Eu fico feliz de te conhecer, assim. Porque você é muito falada em São Paulo. Teu nome, olha. Não, parece que, sei lá. Obrigado, viu? Parece que o pessoal já te conhece, assim, sabe? Assim, ao vivo, né? Porque agora eu estou, né, frente a frente com você. A gente vê na televisão uma coisa, mas assim, né, de frente a frente é diferente, né? É a mesma coisa que você me apresenta em toda a filmagem que ele faz aqui, Antônio, né? Em toda a reportagem. É isso mesmo que você é. Nada mudou. Porém, continua assim. É, em missão com Dona Santinha, a gente já estivemos em Santa Cruz da Baixa Verde, Triunfo. A gente já também viajamos para Tacaratu, Serra Talhada, diversas fazendas em Santa Serra Talhada. Maria. É, Tupanaci. É, Mirandiba. Para nós é uma honra. Também temos seu Pedro Jacó. Seu Pedro Jacó, que é um homem muito honesto, muito direito, tá sempre com a gente aqui. Ele parece que ficou triste que você falou que vai dançar com Dona Santinha. Tá triste? Se anime. Eu é animado, porque ele falou que Dona Santinha, gente boa. Gente de Serra Talhada. Você repara, quando eu tô aí, nós estamos falando, é a primeira coisa que eu procuro é por ela. Uma saudade tremenda, né? Gente boa, gente. Obrigado. Muito bem. E para quem não conhece, que só acompanha a distância, né? Como o nosso irmão aí falou, né? São Paulo. Se petava e se pergunta assim, será que Dona Santinha é sempre desse jeito aí, como é nas filmagens? Isso. Não é do mesmo jeito, não, é pior. É pior do que vocês podem imaginar. Tia Santinha, tem coisa que não pode nem colocar no canal. Né? Porque senão a censura não vai deixar, né, tia Santinha? É verdade. Porque é o seguinte, ó, eu fui acostumada com meu pai a viver na alegria. Porque bens materiais não valem nada. Se você tem um problema, por que você fica entristecer? Não. Depois que passei 33 anos casada, meu esposo também apoiava eu ser essa pessoa que eu sou. Brincalhonda, sorridente. E tem uma coisa, Dona Santinha, faz muito bem, meu sobrinho sabe. Quem chegar necessitada assim, não precisa nem me dizer. Eu gosto de acolher essas pessoas. Então, em primeiro lugar, Deus me deu uma saúde. Então, eu vou sorrir, brincar e ser feliz junto com meus amigos. É isso aí que Dona Santinha é. Cara feia, jamais. Parabéns, Dona Santinha. E você não quis casar de novo? Não, não quero de jeito nenhum. Porque, assim, o lugar do meu esposo está guardadinho. Ele me esperando lá no céu. Quero não. Quero ir à casa dos meus amigos. Valeu. Quero ter meus amigos. Quero ter minhas amigas. Quero ter meus parentes. E esse desgosto jamais eu dou a mim e a meu filho. Pessoa mãe é assim. Certo. Mas você é jovem, você tem uns pele, 45. Eu não, tenho 75, com já, toda a honra. Mas você está muito bem. Trabalhava. Olha, 45 está. Trabalhava pelo município, trabalhava pelo estado, passei 17 anos pelo mundo, de Recife a Petrolina, vendendo livros nas prefeituras. Certo. Hoje ainda trabalho. Ganhou Deus dinheiro. Me livre. Deus, eu já disse a meu filho, só no dia mesmo que Deus me levar, eu vou parar de trabalhar, não sei, vou trabalhar. Sabe por quê? Para cada dia eu ter mais saúde, mais tranquilidade, mais força, mais alegria, mais energia. É, se você não trabalhar, você fica preguiçosa, fica gorda e fica cheia de doença. É. Né? Eu sabia, e juntar dinheiro, o que é que a senhora diz? Aquela pessoa que trabalha para juntar dinheiro. Ave Maria, meu filho. Falou na parte que eu mais gosto. Não juntei dinheiro. Sabe o que eu fiz? Eu também gosto. Eu trabalhava mais meu marido de dia. Sim. E à noite a gente ia passear. Andamos nessas capitais tudo. Eu nunca fiz nada com trabalho, mas eu ia para outra casa do meu pai, tirava a massa, eu estava grávida, eu saí da casa de farinha, estava lavando massa.
Eu saí da casa de farinha. Mãe, eu tô doente. O que é que tá sentindo? Eu não posso. Tô com muita dor. Após vá para casa. Vamos deixar em casa. Vou atrás da mulher, que o menino vai nascer hoje. Aí foi esse menino aí. Aí ele foi, montou no jumentinho. Montou no jumentinho. Aí ele foi logo cedo, antes do dia clarear, com vergonha, porque era o primeiro filho dele. Tava com vergonha de saber que ele ia buscar a mulher para assistir comigo. A parteira. Era a parteira. Aí parteira. Foi buscar aqui. Era irmã de Aceline Luiz de França. O nome dela era Isabel, era Abela. Abela, irmã de Aceline. Aí ele foi, ele disse, vá caminhando, vá caminhando no seu jumentinho que eu vou atrás. Aí ele foi, veio para casa, ele veio no jumentinho, aí ela chegou, aí a mãe estava lá comigo, aí ela chegou, aí ficou lá comigo, aí quando foi 4 horas, foi 11 horas, foi 7 horas, não é, 6 horas, como é que eu quero dizer? 5 horas da manhã, e ele nasceu 4 horas da tarde, na hora que estavam fazendo a tapioca. E o dia? Aí quem ficou aqui foi Maria Benta, para fazer o almoço, o extravador e a janta. Maria Benta, a moça velha que tinha ali. Aí foi fazer a comida. E minha mãe ficou comigo. Mãe, e eu fiquei em casa. Mãe arrumaram eu e o menininho. O menininho novinho. Aí eu fiquei só olhando pro menininho. Só olhando. Aí, e ele ficou comigo. E mãe veio fazer a tapioca, mas o povo tava na casa de farinha. Aí depois mãe pagou a farinhada uma semana. Aí quando entrou 8 dias, mãe trouxe eu pra cá. Aí continuou a farinhada. Meu pai farinhou um mês. Pai, ficou farinha num caixão tem aí, ficou farinha daquele sol, vendeu uma casa de farinha e de goma. E eu lavando massa, aí quem foi lavar foi minha irmã, a caçula, sem saber lavar a massa. Eu fazia assim, bota um pau assim, outro assim, uma redinha, e no coxo eu lavava na massa e carrega na massa e carrega na água em duas latas. Aí eu caí, aí machuquei a perna aqui que a mulher estava trabalhando, aí eu caí, eu estava grávida, pertinho de ganhar. Nossa, ele, aí machucou a veia. Aí fiquei doente, aí não quis operar logo. Aí fiquei trabalhando. Isso em 10 filhos. Só criei 4. Esse aí é aquele outro que é caçula, não. Nasceu no 3, depois daquilo, aquele ficou pro caçula. E só se criou eles 4. Esse aí é Antônio, o outro é Juscelino, agora a gente chama ele Doge. E a Neuma é Maria Neuma, e a outra é Eliene. Então todos 4, 3 no São Paulo, esse aqui tá no São Paulo, agora esse outro. De passear aqui, visitar uma roupa dele, estava com 6 anos que ele tinha vindo aqui. Ele disse, agora não faz mais isso comigo, não. Ele disse, agora eu vou fazer assim, todos os anos eu vou visitar mãe e mais pai. Eles conversam, eles dois, eles brincam. Ele vai fazer uma brincadeira ali, um balancinho, por menino de tom, mas eles brincar, balançar. Ele só está mandando, já tirou o caruá, já está fazendo as coisas, fazer um balancinho, por menino se balançar e brincar. Tem uns carrinhos aí, ele tem uns carrinhos aí, já ajeitou tanta coisa, ajeitou as costas que estavam tudo arrastando. Se você vê, não para uma hora, só trabalhando. Eu digo, meu filho, você fazer um pouco. Parece um cigano velho, não troca nem de roupa. Quando troca de roupa, eu tomo uma banho, lavo, tipo, eu não lavar, porque diz que eu estou doente. Eu escondi, dormindo, eu lavo roupa, eu vou lavar os pratos da louça, eles tomam, um vai lavando, secando, e eles pegam as panelas, vão lavar. Ô, oh, deixa pra mim, não, que mãe tá velha, eu posso deitar? Eu digo, não vou não, quero estar espiando. É, mãe, hoje foi jogar o lixo lá nos matos, lá dentro da mata, ali nas caatingas. Esse aqui é encantado, certo? Eu aqui, tá dentro do espinho. Eu fui lá, tomei o esse lixo também, ó, joguei. Todo dia vem procurar. É um perigo, hein? Não dá dentro do mato com essas pernas. Fala aqui comigo. É encantado, esse aqui é meu sobrinho. Pedi o filho, meu irmão, mora perto de Deus. O que eu sinto, ele sente. Porque perto de Deus, Terezinha caiu e eu fiquei triste. Fui, tava doendo, a minha tia só de sangue. E a filha de Tonha, que foi o curativo, ajeitou eu e limpou eu e Terezinha, que caiu, estava limpando os curativos de novo, limpou logo aqui minha perna. Aí eu, e Tonha foi comigo, pegado em minha mão, e aquele filetinho pegado na outra, e nós fomos para lá. Aí Tonha levou ela para o Salgueiro, aí eu fiquei aqui, quando ela viu, eu disse, ô Tonha, como é que vem? Parabéns, graças a Deus que ela veio, mas depois foi para o Salgueiro de novo, por causa que ela não estava bem. Aí ele levou, aí aplicaram a injeção, aí deu certo, agora ela está bem. E bateram o raio-x. Que ela caiu e machucou. Graças a Deus. É um prazer. Mas queria meus 4 filhos. Mas quem deu os 4 filhos? Na roça. Catando feijão. Fazendo feijão. E minha mãe cuidando de meus filhos. Mas ela me ajudou. Olha, o retrato dela ali, velhinha de meu pai. Eu fiz aquela casa minha, que é outra casa verde lá. Eu trancava a casa, fazia feirinha e ela fazia feirinha, nós ficava aqui. Eu nunca. Fiz de comer em casa.
deixa eu ter um fogão, tinha tudo, tem tudo lá, geladeira, tem pia, tem tudo lá. Não vinha para cá, porque eu não sabia estar em casa. Para cuidar dos meninos, a mamãe se juntou. Três meninos sem caminhar, e eu grávida. Outra nasceu, lá morreu. A senhora teve uma dez filhos, foi? Hã? A senhora teve 10 filhos? 10 filhos. E só tem? Quatro. Só criei 4. Um foi gêmeo, porque eu fui lavar roupa lá no Campestre. Quando eu fui lavar roupa lá no Campestre, eu fui mais minha irmã e meu sobrinho que morreu, que chamava Adriano. Aí vinha um bocado de menino na frente correndo, aí tinha 2 porteiros assim. Quando eu fui passando na porteira para bacia de roupa na cabeça, um dormindo soltou a porteira e bateu na minha barriga. Aí quando aí eu ia me receitar no verdejão, tinha uma dor de cabeça. Aí mãe deu gengilim, aí eu deu gengilim, todos os remédios, aí eu com a dor lombada. Aí levaram eu para receitar, eu fui de pé, caminhando. Aí quando eu cheguei lá, disse, não, o doutor examinou, disse, não, a criança está viva, mas disse que era 2. Aí quando eu fui no dia que eu ganhar, fui ganhar o menino verdejão, estava gostando de me buscar. A menina estava aqui, minha tia, aí disse, vamos pro verdejão. Eu disse, não, eu não vou não, vou ganhar aqui. E eu já morrendo, mas não morri. Aí minha mãe disse, ficou chorando, ficaram tudo triste, porque eu ia morrer. Hoje, tive 2 meninos. Já nasceu o outro Cidirino, agora era embolsado. Cidirino todo podre. E o outro vivo, aí o outro ficou com defeito. Era do lado, ficou torto assim, do outro. Faltou 3 meses, aí nasceu. E eu carregando o menino morto e o vivo. No caso, um nasceu e o outro morreu. Tá com 50 anos esse daí, que foi da idade de Joaquim, de Rufino. Da idade de Joaquim, irmão desse menino aqui. Teria quem estava grávida, eu estava grávida. 1970. O meu ficou muito tempo. Eu não... Comprei só uma esteirinha para botar a pessoa ficar brincando e ficar. E depois veio uma pessoa que disse: não, vou fazer um trilho nos braços, só umas preguiças sozinha. Aí fiz a preguiça sozinha. Eu comprei um saco, tem um sozinho assim, aí deitava a menina na preguiça sozinha. Aí comprei um carrinho, botava outra menina que foi, nasceu outra menina aleijada. Eu sei que foi assim. Aí os outros dois que nasceram de cachorro morreram tudo. Era só menino, não andava, não pegava em nada, só lavando roupa, fazendo legal para esses meninos. Pois é, gente, isso é a história de vida de tia Mariquinha. Eu cuidando, e a minha mãe com 7 anos. Mas sofri. E quando acabar, cuidei de meu irmão Bastião. 21 anos que minha mãe morreu, deixou aqui. Eu fiquei aqui cuidando dele. Aí minha mãe deu pai. Aí tinha uma mulher que tirava bicho em minha perna. Era Tereza de Otávio. Aí me levava pro Salveiro, e eu só fui pro São Paulo, fui pro Recife, e nada dessa perna sará. Nós vai sarar, tia, tem que entender, não chore não. Que não era pra operar, não, calma, a senhora, era obrigada, era meu irmão, tudo era passa. Meu marido e meu filho assinar. Tudo aí passa. Eu disse que não, eu vinha pra casa. Não, a senhora já tá sendo acompanhada e cuidada. Tá, aí bem. Agora ela tá sendo. Vai sarar, vai dar tudo certo. Feito curativo aí, diariamente. Eu ia ter minha nora, eu fazia curativo em casa, aí ele ia comigo, poxa, fazer curativo nessa perna, com o corpo sozinho. E ficou o pé, com a minha, enrolado o pé com pano. Por que mais não ficou lá até o fim, lá em São Paulo, pra sarar a perna? E eu tô doido, por quê? Esse daqui é Maria, essa aqui é de casa. E por que a senhora não ficou em São Paulo até sarar por completo, ficar boa? Sara não, já perdi. Faltava um pouquinho para fechar. Essa ferida. Essa aí que é a perna, que tem a ferida maior. Mas ela não teve paciência, veio embora logo. Eu podia ter amorteado você também. Faltava uns 2 meses. Vai sarando. Ela falou que vinha para cá, para o Pernambuco, que ia sarar aqui em casa. Aí, ó. Tá vendo o estrago que está aí? Na perna dela? Na perna, e lá ela estava bem, ela estava, né, em casa, na casa minha, na casa da Neuma, da minha irmã, na casa da Helena. Mas não faltava nada para ela. E médico, pertinho de casa, assim, tinha logo 2 pontos de saúde, né? Curativo, diariamente. Eu ganhei uma menina. Não faltava nada. Quando eu ganhei a menina, da terra dos pontos na aveia. Eu acho que foi demais. Continuamos aqui conversando, palestrando. Hoje é um programa em família, é palestra, né? É, nós estamos muito felizes. Amigo Cristiano, você tem alguma coisa a perguntar para estas pessoas maravilhosas aqui do canal Mamoeiro? É, o tio Zé, a tia Mariquinha, seu Pedro Jacó, a sua tia Dona Santinha, ou
até mesmo para o Doge. Você fique à vontade para fazer alguma pergunta. Isso. Alguma coisa que você fica curioso em saber sobre o nosso povo aqui. Na verdade, só agradecer aquilo que já vem sendo demonstrado aqui, que é a receptividade de todos, né? A atenção, quem nos recebe aqui. E só essa gratidão de poder conviver com vocês nesses momentos, nesses minutos que aqui estamos. Né, seu Pedro, é gente muito boa, né? E outras vezes voltaremos aqui para passarmos mais momentos juntos, não é isso mesmo? Valeu, obrigada. A Flávia também, fica à vontade. Receptividade de todo mundo. Obrigada. Muito obrigado pela recepção. Obrigada. Sejam bem-vindos mais vezes. Tá? Foi um prazer imenso conhecê-los. Em nome de Jesus, está visitando nós aqui, as pessoas. Abandonado da casa velha. Não, essa casa velha não é de nós. É de nós, é de nosso pai. Não. É de nosso pai, é de meu pai, mas de Lola. É sua também. É nosso, entendeu? É nossa, né? É nossa. Não é todo engenheiro que faz uma casa que dura desse tanto tempo, não, né? Não é qualquer engenheiro que faz, não. Pois é. O meu filho só vai a gente, e aquele homem que chama Luiz Italino. Um menino que tem aqui que é Jesus Rufino também. Leandro subiu aí, arruma essa casa aí. Muito bem, vamos seguir em frente. A dona Santinha tem alguma coisa a falar? Fica à vontade. Tenho, Antônio. Olha, eu me sinto assim. O pessoal pode dizer que não, né? Mas eu só digo aquilo que eu sou. Se eu estiver triste, eu estou. Se eu estiver sorrindo, eu estou. Então, e eu fico mais feliz porque eu tenho um filho que é muito chato. E para os mamoeiros, ele diz, vá minha mãe. Né? Tem outros lugares que eu quero ir, que ele diz, vai não. Mas é porque ele fica preocupado com a saúde da senhora, que é a verdade. Valeu. A preocupação com a saúde, a senhora está comendo o que não pode. Né? Mas então, só isso, eu vim para aqui, porque meu filho consente, meu filho deixa. Aí eu tenho que brincar, que pular e resistir a esses momentos felizes com vocês. Agora eu quero mandar uns alô, primeiramente agradecer a toda a turminha que rezaram por meu cunhado, por meu irmão. Isso. Obrigada. Miriam foi uma pessoa espetacular. Tem Cristiano lá de Aracaju. Eu tenho um amigo também que é Alberto, que ele era de São Paulo, hoje ele está em João Pessoa. E muitos, as minhas amigas do Sertão Mamoeiro, toda hora estavam ligando, toda hora estavam fazendo orações. Então, minha gente, isso é gostoso, isso é gratificante. Como eu tenho também, que é Manuel Ramos, Antônio de Deus, pessoa maravilhosa. Antônio Ramos, Gorete, Gatti, Marcos Carvalho, Simone Dantas. É o pessoal do canal que pede alô, aqui. Suzy Gomes, Maria do Socorro de São Paulo, Dilce Silva. Eita, Dilce, ela, muito obrigado. Ela manda as músicas de Zezo, porque ela sabe que eu gosto. Ontem ela mandou várias. Foi vaga. A cadeirinha baixinha, tem que sentar aí. Aí tem algumas pessoas aqui também que pediram para a tia Santinha mandar um alô. É Evaldo Costa, Clodoaldo Leal, a Margarida Maurícia, José Muniz, Raimunda e José Lucas, o que está aqui. Deixa eu ver mais aqui, ó. Estelita Maria também, José Maria, Simônia, né? É de Minas Gerais. Gilvan, 52 quando pensei, quero ser como você, né? Disse assim, quem tá dizendo aqui é o Gilvan. Essa cadeira é boa. Sertão Sincero, deve ser algum canal, né? Sertão Sincero. Elisoneto Diniz, Maria do Socorro, de São Paulo. Robson Freire, pelo que dá... Enfim, Hudson, Robson Freire, talvez. Miriam Gonçalves também, um alô. Tia Santinha aqui anota o nome de todo mundo. Edmilson Nascimento, Maria Zilma Oliveira, Adailton Freitas, Maria do Socorro também de São Paulo, Maria Zilma Oliveira. E, ó, continua aqui, ó.
Maria Iraci, Estelita Maria, Gilvan, certo? Esse aqui é Maria Gilmar, já foi, isso, muito bem. E Mário, Mário de Junqueirópolis, esposa Zilda. Junqueirópolis é qual está? Aí valeu. Junqueirópolis talvez, Minas Gerais talvez não. Marta Ribeiro de Recife. Junqueirópolis, ou interior de São Paulo talvez, não sei. Eu sabia, mas esqueci. É, né? Pronto. Dina, Cintia, Alzimar, a feijoada da Peta, Jailson, Pastor Eunice, Valmir Engenheiro e Miriam de Santina, né? Ou Santina, enfim. É. Mais alguns aqui, ó. Simone, Sueli, Jaqueline e Milza. Além de Vânia também. Um alô de Tia Santinha, do canal Sertão Mamoeiro. Seu Luiz, filho de Josué, assentamento Virgulino Ferreira. Luiz de Josué. Pronto, um alô para todos ali. E para Dona Fátima Inácio, vem lá assistir também, ó. Dona Fátima Inácio, um alô. Abidiel, Tia Amélia, Dona Martinelli Inácio. Um alô para todos vocês aí. Que maravilha, que maravilha. Pessoal de Serra Palhada presente com a gente aqui, que bom. Pois não? O bar de Paulinha, o bar de Paulinha, lá em Serra Talhada. Muito casada bem. Casada com o Valdir. Fiquem à vontade, viu? É aqui o munguzá é mais gostoso. O bar do Valdir é o munguzá mais gostoso. Valderim? Lá no bar de Valdir, viu? Como é daquele munguzá. E também a feijoada mais gostosa do Serra Talhada é a de Teta. Muito bem. Muito bem. Meu amigo Cristiano, é um prazer imenso vocês estar aqui, Dona Santinha, também a Fábia. Acertei? Acertei. Muito bem, quero mandar um abraço para Tadeu e Valdete. Sim, sim, perfeitamente. Eu não conto às vezes que estive lá na cozinha, mas Tadeu, Valdete, Dona Santinha... Comendo tapioca. Comendo tapioca com ovo, queijo, tomando aquela sopa deliciosa e conversando, né? Essas coisas de comer dessa forma aí só me lembra mesmo meu pai. Eu até no iníciozinho da gravação, logo cedo, não teve como não falar do meu velho lá, meu pai, não dar aquela engasgadinha na garganta, verdade. Aquele chorinho que ficou preso. Mas justamente pelo fato de que ele adora estar por aqui, ele adora vir aqui conversar com vocês... Vivenciar esses momentos com vocês, né? Obrigado. Pois é. Depois do almoço, aquela cochiladinha. Isso, ele é típico dele, isso é ele mesmo, né? A redinha. É verdade. Mas tá bem, o mês que vem, ele me jurou que mês que vem vou estar lá junto com o Sertão Mamoeiro com todo mundo. Até na igreja o pessoal me deixa mais em paz e eu me sinto feliz. Eu estava comungando e só vi assim nas minhas costas. Quero falar com a senhora. Eu digo, opa, coisa boa. Cheguei na calçada da igreja. Era Ronaldo Ferreira. Ele era de São Paulo, está morando em Serra Talhada. Me pediu para vir aqui com ele. Não trouxe hoje porque ele já tinha outro compromisso. Ronaldo Ferreira. Ele disse que deixa tudo. O programa dele é o canal Sertão Mamoeiro. Tchau, Ronaldo Ferreira. Tchau. Muito bem. E seu Pedro Jacó, tem alguma coisa a falar? Rapaz, o que eu vou falar é isso, que eu estou animado, que eu estou aqui com o Santinha de lá, estou muito animado e satisfeito. Muito bem. Disse errado, não. Disse não. Outra coisa, tenho certeza que esse coraçãozinho, Dona Santinha, ele não transmite assim mal para ninguém. Valeu, Dona Santinha. Ele só transmite valeu. Amor. Ama todo mundo. Quem dá amor, tem amor. E é isso que eu sou. 75 anos, não é brincadeira. Corro, danço. A coisa mais gostosa do mundo que eu fiz na minha vida foi dançar com meu pai, dançar mais meu marido. E hoje eu requebro assim. Adoro dançar. E eu venho aqui para uma mulher para dançar, mas eu peço tem coisa melhor. E diga que vai trazer Fato Minas para conhecer seu Pedro. Vou trazer Fato Minas para conhecer seu Pedro. Estou com saudade de galega. Mas estou feliz, porque ela está em Petrolina. Está junto do povo dela. Está com o pessoal dela, com o irmão, cunhada e algo mais. Estou feliz, Galega, porque você está em Petrolina. Ah, valeu, Galeguinha. Já disse tudo. Isso. Está em Petrolina. Muito bem. Agora é danado. E todo mundo aqui no canal, e eu não me apresento no canal, não tem quem filme eu aqui. Lula, mostra eu aqui também, que eu quero... Que o Brasil está assim. Sim. Pode mandar. Pode continuar dois. Pode continuar? Pode. Tá bom. Passa as imagens de devagarzinho, viu? Isso.
Mais dois, fica à vontade. Quero mandar um alô pro pessoal de São Paulo. Primeiramente para Iraci Silva Santos. Segundo, para dona Neuma e Edinaldo, com os filhos e meus sobrinhos. Para dona Eliane, minha irmã, também com os filhos e sobrinho meu. E um abraço também pro pessoal, meus amigos do Rubaiá. Aquela feijoada gostosa é hoje, né, Chicão? Aquela feijoada gostosa aí, né, rapaz? Aí no Rubaiá. E eu tô louco para ir aí, hein? E os meus amigos aí do Rubaiá, todos, né, que eu conheço, também o Machado, gente boa, cara bom, né, lá, trabalhador, é isso aí. E estamos aqui ao vivo, né, para todo o Brasil, diretamente do Sítio Mamoeiro, né, da casa dos meus avós. Mandou uma para seu padrinho Quinca, uma, da família. Obrigado. Um alô para meu padrinho Quinca, dona Geni, minha tia, e todos aqui do Mamoeiro também, que eu conheço, né, familiares, primo, tia, isso aí. Muito bem, eu peço a todos aí, deixa um joinha para fortalecer o vídeo, sim, fortalecer aqui essa estreia de vídeo. E se você ainda não é inscrito no canal Sertão Mamoeiro, se inscreva e vamos tocar a bola para frente. Agora nós vamos para a segunda parte, onde tia Mariquinha vai contar um pouco da sua história de vida também aqui no Sítio Mamoeiro. Um alô para a Andréa, lá em Serra Talhada. Não posso lhe esquecer, Andréa, você é a peça principal também. Muito bem, vamos continuando aqui a nossa programação. A palestra não para aqui. Agora, nesse momento, o nosso amigo Cristiano vai beber água aqui no bebedouro centenário. Pote antigo aqui. Vocês querem conhecer também como é aqui o sistema? Vamos conhecer um pouquinho. Você lembra do pote? Aqui é uma casa bem antiga. Olha que saudade. Dona Santinha, que já andou em tanta casa antiga também com o repórter Matuto. Mas é que como é que se toma água no sertão? Cidade grande não tem isso não, Marão, né? Nunca teve, talvez. É, justamente. É. Opa! Daqui. Isso aqui, olha aí, meu irmão. Pronto, aí, ó. Bebendo água do poço. Aqui é um choto, né? Pra guardar as coisas tudo, ó. Então, pra guardar a rapadura. É. Olha, ó. Isso é um almoxarifado do sertão. É. Com certeza. Aqui é na cozinha familiar. A gente tem mais aqui, ó. Aqui é a cozinha, é uma família. Aqui é quarto? É. É um quarto que quer ver. Não, olha, é do tamanho de uma casa. Aqui é da minha mãe, mas do meu pai. Olha o tamanho de uma casa. Aqui é a gente tem mais. Ah, aqui, ó. Aí fica as bagunças da minha mãe. Meu pai vinha lá na mãe. É nesse quarto aqui. Tem o corná dele, tem o chapéu do meu pai, tem o chicote do meu pai, de dar no burro. Olha, tá tudo aí. Tá vendo? É. Esse quarto aí, quando eu chego, sempre eu me hospedo aqui. Você sabe que eu sou hóspede especial. Aí a mala dele, tá aí. Toda vez que eu venho de férias, eu fico hospedado aqui. Nesse quarto. Aí as malas antigas do É uma bagunça danada aí. Aí as malas do outro tempo. Pessoal. É muito a mala de minha avó guardar as coisas, as roupas, né? Como é coisa bonita aí? É toda aqui, olha aí. Vira aí que vem a casa mesmo. Aí é que nem um museu. Tem tudo, mas olha aí a casa ali daí. É que o moinho. É o museu, a senhora tá moinho. O moinho aqui, ó. Vira o moinho? O cachorro da farinha, viu? Não, ainda não. Tá bom, deixa ele depois criar o moinho. Aqui é o moinho, aqui moe meio tudo, ó. Olha, é bom, viu? Fazer uma goa. Bom demais. É. Vamos pra lá? Você deu uma luva. Pronto, agora nós vamos almoçar. O cachorro, cadê o cachorro de farinha? Esse não tem aqui, o cachorro de farinha? Hã? O cachorro de farinha? Viu? Não, o cachorro não, da farinha sorriu. Vem, já vi. Tá bom, obrigada. Vamos almoçar. Tia Mariquinha, vamos almoçar mais nós? Obrigado, viu? Outro dia eu vou. Cuidado. Tio Zé, vamos almoçar mais nós? Vamos, seu Pedro. Tchau. Tchau, chama dois. Vai dois, minha vaga. Chama dois, chama vamos dois. Pedro. Pra... Vamos, Pedro. Vai, Pedro. Vamos, Pedro, assim. Chama vamos. Dois também para vir almoçar. Vamos, seu vamos, Pedro. Não, vá comer. Vamos. Vamos comer o feijão. Vamos aqui.
Dois, vai né, ali na Catanha. Ei, Pedro, vamos? Vamos? Vai, dois, comer o feijão ali na Catanha. Bora, Pedro Jacó. Vai, dois. Tem macaxeira cozinhada? Vai lá, dois. Tem. Dá um pulinho, cabra danada. Vamos, pulou. Eu queria dar uma dançada mais santinha, mas parece que não vai dar certo, não.